Sejam muito bem-vindos, amigas e amigos do programa Terra Sul, vocês que nos acompanham semanalmente ou você que está chegando agora conhecendo o programa pela primeira vez. O programa Terra Sul é uma parceria entre Embrapa Clima Temperado e Escritório Regional de Emater aqui do município de Pelotas, sul do Rio Grande do Sul. E a gente fala sobre várias questões ligadas à atividade agropecuária aqui da nossa região. No programa de hoje, no quadro Sistema de Alerta para a Mosca das Frutas, a gente vai falar sobre um parasitoide para fazer o controle biológico dessa praga que afeta aqui a região, principalmente a cultura dos pessegueiros. Tem ainda um trabalho da Embrapa lá na região noroeste do Rio Grande do Sul para restauração ecológica, recuperação de passivos ambientais e ainda geração de renda. E tem ainda os nossos quadros, publicação da semana, que fala sobre as espécies prioritárias para a recomposição ambiental, o quadro Informe Técnico, que traz dicas sobre higiene de ordenha, e a nossa agenda de eventos, para você ficar sabendo das atividades que são realizadas aqui na nossa região pela pesquisa e pela extensão rural. Estes são os destaques do programa Terra Sul de hoje, que está só começando. Fique com a gente! O controle biológico é um método que controla pragas agrícolas e insetos transmissores de doenças a partir do uso de seus inimigos naturais. No laboratório de entomologia aqui da Embrapa Clima Temperado, os pesquisadores utilizam o parasitoide Dorictobracon areolatus para controle dessa mosca das frutas. E é sobre ele que a gente vai saber mais detalhes no vídeo do quadro Sistema de Alerta para a Mosca das Frutas. Dorictobraco areolatus é um parasitoide da família Braconida. Devido ao fato de ser um parasitoide amplamente distribuído, possuir uma grande gama de hospedeiros e uma taxa de parasitismo alta, ele foi escolhido para ser estudado em laboratório e liberado em condições no campo para realizar o controle biológico das espécies de mosca das frutas. Por ser um agente de controle biológico, ele necessita então do hospedeiro para se desenvolver. As vespas adultas desse parasitoide, elas irão parasitar as larvas de mosca das frutas. Dessa forma, nós teremos então adultos do parasitoide sendo multiplicados e o hospedeiro sendo controlado. Inicialmente, as fêmeas realizam postura dentro das larvas de segundo insta, aonde essas larvas eclodem, elas se alimentam então das vísceras desses parasitoides que passam para o terceiro insta e do terceiro insta elas se transformam então em pupa, sendo que nessa fase de pupa é quando os adultos dos parasitoides irão emergir. Pegue a sua agenda e a sua caneta e anote agora os eventos importantes da pesquisa e da extensão rural para a nossa região nas próximas semanas. No dia 1º de dezembro, a abertura da colheita do pêssego ocorre na propriedade do produtor Dari Bozenbecker, na colônia Santa Helena, 8º distrito, Rincão da Cruz, em Pelotas. O evento começa às 9 horas e o encerramento acontece às 20 horas.
Em conjunto à abertura da colheita, a sexta quinzena do pêssego ocorre do dia 23 de novembro até o dia 7 de dezembro, com feiras sendo realizadas com bancas fixas no centro e itinerários nos bairros. Os restaurantes parceiros da ideia incluirão nos cardápios pratos que contêm pêssego nas receitas, além da inserção das escolas municipais na quinzena. O 14º Dia de Campo em Agroecologia vai ser realizado no dia 5 de dezembro, das 9 às 15 horas, no município de Pelotas, na Estação Experimental Cascata da Embrapa Clima Temperado. E o programa Terra Sul também está nas redes sociais, no Facebook e no YouTube. Semanalmente, a nossa equipe publica todas as reportagens exibidas pela televisão para você assistir pela internet a hora que quiser. Uma rede de projetos busca unir restauração da vegetação nativa e regularização de passivos ambientais com desenvolvimento social e econômico. A partir de hoje, a nossa equipe traz uma série de 4 reportagens que explica melhor esse trabalho. Hoje você acompanha os resultados do projeto Rede Restauração na região noroeste aqui no Rio Grande do Sul e os benefícios que essa iniciativa tem levado até lá. A proposta destaca a restauração da vegetação nativa, recuperar o verde original que se perdeu, atendendo à legislação e gerando renda. Mas mais do que isso, busca formar redes sociotécnicas com pessoas e entidades. Hoje são em torno de 10 instituições envolvidas. A Embrapa mantém 3 projetos nesse sentido, com foco em regiões e temas diferentes. A Embrapa tem conduzido projetos aqui no território sul do Rio Grande do Sul e também no noroeste do estado. E todos têm a participação essencial de parceiros externos. Esses projetos formam um encontro entre a pesquisa, a extensão, a capacitação e a troca de experiências, saberes, conhecimentos em alguns temas especiais, né? E o papel principal da Embrapa nesse processo todo é a pesquisa, obviamente, e a condução de capacitações e da troca de experiências entre os vários entes, sobretudo na área de restauração ecológica e sistemas agroflorestais. Hoje nós vamos mostrar um pouco do trabalho realizado em 12 municípios do noroeste do estado por um desses projetos, o Rede Restauração. Na prática, estimula os sistemas integrados, principalmente de espécies cultivadas com espécies florestais e, de preferência, nativas. Por isso, sistemas agroflorestais, que unem produção de alimentos, geração de renda e restauração da vegetação nativa. Quando a gente fala em restauração ecológica, a ideia é que se restaure, se resgate, no caso desses projetos, a vegetação nativa, isso em áreas de preservação permanente, né? Então como rios, nascentes, mas não só, e também em áreas, nas propriedades rurais, onde existem sistemas de produção sustentáveis. E dessas áreas de produção sustentável, você pode retirar madeira, lenha, fitoterápicos, alimento e os serviços ambientais. A restauração ecológica, a partir do momento que restaura solos, água, e junto com ele você pode fazer sistemas com espécies alimentares, de fitoterápicos, e ainda gerando renda, né? Esse é um viés que certamente pode e deve conduzir ao desenvolvimento de uma região. O início de tudo isso se dá com o estímulo à interação, à cooperação e à troca de vivência entre agricultores, e deles com cada instituição para a construção conjunta do trabalho. São as redes sociotécnicas. Com essa associação existe uma troca de conhecimentos, de saberes, de experiências entre todos esses grupos, né, de forma que se atenda de forma real e profunda aos anseios de cada um deles. Desde o início de 2018 foram instaladas 20 unidades de plantio para servir para a pesquisa e como modelo. Também foram plantadas mais de 30 mil mudas de espécies florestais e arbustivas. A meta é chegar em 50 mil. O trabalho ainda busca capacitar técnicos e agricultores em temas como restauração ecológica, coleta de sementes,
produção de mudas e cortinas vegetais, para que possam multiplicar essas iniciativas. Além da restauração e adequação ambiental, os ganhos para o ambiente vêm com a coleta de sementes de espécies florestais nativas e com a formação de produtores de mudas dessas árvores, nos chamados viveiros artesanais. Essas propriedades também viram um grande banco, que conserva e armazena esse tipo de vegetação. E os produtores, além da produção e renda, ainda recebem apoio técnico, inclusive na certificação para manejo e uso sustentável da vegetação nativa presente nas propriedades e da biodiversidade associada a tudo isso. Para que você possa entender na prática o trabalho realizado por lá, o repórter cinematográfico Sérgio Tuninho acompanhou a equipe do projeto por uma semana. Saindo de Pelotas, sede da Embrapa Clima Temperado, eles percorreram cerca de 1.300 quilômetros para ouvir diferentes relatos. O projeto teve uma de suas primeiras experiências aqui, no município de Tucunduva. Para que os agricultores entendessem como a coisa funciona na prática, as unidades de referência foram e são fundamentais. O André produz frutíferas de forma integrada há 10 anos. Por meio do projeto, investiu numa nova área e fez vários testes de composição do sistema. Por isso, serve de referência para estimular outros agricultores com relação aos sistemas agroflorestais. As pessoas, quando vêm aqui olhar e usando isso como referencial, por mais que seja um referencial de desenho, o que a gente tem percebido é que elas não copiam. Elas copiam a ideia, mas cada situação coloca uma particularidade. A possibilidade de fazer os intercâmbios, eu acho que esse é o grande motivador de novas áreas na região. O projeto começou com cerca de 40 famílias de agricultores, a maioria ligada à rede Ecovida, uma organização que atua em torno da produção agroecológica. Esse número já dobrou, mas o início não foi fácil. Os agricultores precisavam ver para crer. Na época da construção dele, parecia quase um ato de loucura, né? A gente está propondo plantios de árvores, plantio de sistemas agroflorestais, nesse tamanho. Mas na medida que a gente foi a Pelotas com agricultores daqui, e esses agricultores puderam conhecer lá em Pelotas duas experiências muito relevantes para nós, parece que ficou muito mais fácil, a adesão ao projeto ficou mais clara. O Ítalo é técnico do projeto e da Associação Regional de Educação, Desenvolvimento e Pesquisa, a AREDE, uma das entidades parceiras. Nos municípios da região de Santa Rosa, é ele quem visita as propriedades, faz o diagnóstico, monta uma proposta com base nos interesses de produção e dá apoio, desde o plantio até a manutenção da área. Mas é o produtor quem decide o formato que melhor se adequa à sua realidade. A autonomia do agricultor chega no momento que, quando a gente apresenta o croqui para ele, ele não aceita o que está no papel. Ele quer sentar e debater bem direitinho. Por que uma árvore vai do lado da outra? Justamente trabalhar o consórcio, a maximização da área, do produto final e também levar em consideração a parte ambiental. Porque se o solo ficar trabalhando sempre com uma mesma cultura, ele vai empobrecer. Então a gente tem que pensar o que vai deixar para a próxima geração. Já o Carlos é um dos beneficiários do projeto, mas também dá apoio técnico a outros agricultores familiares nos municípios de Criciúmal e Três Passos. O perfil desse público é diversificado, com produção de alimentos para subsistência e comercialização. O Carlos, por exemplo, cultiva uma agrofloresta, possui viveiro de mudas e ainda trabalha com as cortinas vegetais, que tem a função de proteger a área cultivada da deriva de agrotóxicos. Dentre essas famílias, algumas estão em processo de certificação, em estágio de transição, onde existe a necessidade, uma demanda de trabalhar a questão das cortinas vegetais, ou em torno das propriedades, que seria uma das categorias de plantios que a gente vem trabalhando. A outra categoria seria trabalhar bastante as APPs, né? A recomposição das matas ciliares, principalmente, as beiras de rio, em torno de nascentes. Mas ele não faz nada sozinho. Tem apoio da família, principalmente da esposa, Andréa. A Rede Restauração também tem como objetivo valorizar o papel da mulher na atividade rural. Ela contribui bastante. A mulher, olha,
é guerreira. Porque muitas vezes, às vezes o cara ficava para baixo assim, ah, ainda não está dando certo alguma coisa. A gente fala, não, cara, vai dar certo, nós vamos lá e vamos pegar tudo junto. Nós somos uma família, nós temos que pensar no bem nosso, né? E fortalecer esse papel é importante para dar mais autonomia a elas, que podem servir de inspiração a outras mulheres. No município de Santo Ângelo, há 3 anos, Maíra toca sozinha, com a mãe, uma produção de hortaliças orgânicas. Mas ser jovem e mulher no campo tem seus desafios. Na própria região nossa, na comunidade aqui, a maioria é lavoura de grãos. Então, já o primeiro desafio, produzir ecologicamente no meio de lavouras, né? Segundo desafio, por ser mulher, com certeza. E ainda mais tratando de uma região do interior do estado, né? Por ser jovem também. Já tive bastante problema assim, com encontrar funcionários que aceitem esse modo de produção um pouco diferente daquilo que eles se criaram aprendendo, digamos assim. Desafios que são superados em grupo. As reuniões da rede ajudam mulheres como Maíra a perceberem que não estão sozinhas. Se eu me olhar hoje aqui, eu estou sozinha, digamos, na comunidade. Mas a gente vai para um evento lá e encontra várias mulheres e troca experiência. Isso, além de motivar, mostra que a gente pode fazer e tem que continuar fazendo e estimular que outras façam também. O financiamento do trabalho conta com o apoio do setor privado. Os recursos vêm de compensações ambientais pela necessidade de regularização de passivos. É o caso da Enel, uma das maiores do setor de energia no mundo. Para a instalação de uma transmissora de energia no estado no fim da década de 90, foi necessário ocupar uma grande área antes arborizada. O preço disso, um saldo em 2015 de 50 mil mudas para plantio. Para resolver o problema, a empresa buscou a Secretaria de Meio Ambiente e Infraestrutura do estado e acabou chegando na Embrapa. A gente começou a buscar a SEMA para saber como seria possível cumprir esse passivo e com uma dificuldade enorme aqui no Rio Grande do Sul de encontrar áreas para esse plantio. A SEMA ela nos apresentou uma instrução normativa que permitia a conversão de mudas em valor monetário e de valor monetário aplicação em projetos. Casou-se aí a nossa necessidade com a necessidade da SEMA e com aquilo que a Embrapa ela pensava de executar aí, mudar um pouquinho a mentalidade de que não, olha, você pode ter agricultura, mas você pode também ter um sistema agroflorestal que vai te trazer renda também. Uma cooperativa de agricultores familiares do município de Tenente Portela também dá apoio no projeto, numa relação mais próxima com as famílias. Inicialmente, o objetivo era trabalhar a recomposição ambiental e plantio de mudas junto a produtores com certificação orgânica. E a gente incluiu eles para fazer o plantio de mudas, de árvores frutíferas para reposição. A gente tem hoje 10 mil mudas de árvores frutíferas plantadas em agricultores familiares. Estão certificados batata doce, mandioca, milho, certificado guavirova, ovaia, nessa linha das frutíferas. Estamos certificando também a pimenta rosa. Mas o trabalho se expandiu e chegou em agricultores de 2 comunidades indígenas da região, onde foram construídas unidades de segurança alimentar. Onde tem frutíferas nativas e frutíferas não nativas, pensando no plantio de plantas para artesanato, ervas medicinais e que tenham o alimento em si, em torno das frutas, durante o ano todo, com escalonamento de produção e tal. Sempre respeitando a característica, valorizando a cultura dos povos tradicionais. Melhorou para a gente essa entrada na terra indígena e implantação de sistemas agroflorestais na terra indígena, nas terras lindeiras, as terras indígenas, em agricultores que queriam fazer, mas não sabiam como fazer, mas precisou do especialista daqui, com o especialista daqui, com o especialista de várias áreas. E esse mix aí de especialistas de diversas áreas que tem proporcionado que o projeto ele vá bem e tem vindo bem, com muito sucesso. E isso está sendo ótimo para a gente.
O Sandro é líder de uma dessas comunidades beneficiadas, mas lá ele é conhecido de outra forma. Em Guarani, sou Quarayumiri. E é assim que vamos chamá-lo. Para Quarayumiri, que é cacique da aldeia Caguiporã, o projeto é importante para incentivar as comunidades a produzir alimentos saudáveis, sem adquirir em outros locais. Já recebemos mudas, frutíferas, cítricas, né? E nativas também, e algumas mudas de hortaliças também, que já vem vindo desde que os apoiadores estão trabalhando junto com nós. Já vem isso já antes já. E agora com o apoio da Embrapa, que já estão vindo conhecer para tentar trazer mais coisas para a comunidade. Que nós aqui da aldeia, desde antigamente, já vem produzindo esses tipos de alimentos, que não traz veneno no alimento, no produto que está produzindo aqui, e trazendo mais coisas naturais, né? Esse projeto vai até o fim de 2020. Hoje, os técnicos já percebem uma mudança de comportamento por parte dos agricultores, que estão começando a implantar e manejar os sistemas por conta própria. A mudança que a gente pode observar é que no primeiro ano a gente participou do projeto muito mais com a sensibilização dos agricultores quanto o que é isso, o que é agrofloresta, o que é fazer um manejo no APP, o que é recuperar uma APP, o que é trabalhar numa reserva legal. E agora, nesses últimos 6 meses, a gente pode estar vendo a capacidade e a independência que o agricultor tem quanto a implementar esses sistemas dentro da propriedade e a importância que ele vai ter não só para a propriedade em si, mas no ambiente que ela está inserida. A gente vê a necessidade dessas famílias em busca de novas alternativas, né, de renda, e os sistemas agroflorestais possibilitam essas famílias visualizar algumas oportunidades. As famílias estão dispostas em, pelo menos, contribuir, né, em avançar esses sistemas novos, né, que vem surgindo. Por todo esse trabalho, os beneficiários e o meio ambiente têm uma coisa a dizer. Como é que é? Muito obrigada mesmo? Aibete. Que bacana esse trabalho aí que a gente viu nessa grande reportagem. E para fazer tudo isso, também existe uma grande rede de parceiros. Além dos que a gente já mencionou, Embrapa, SEMA, Cooper Familiar e Arede, também se envolvem Emater RS, Movimento dos Pequenos Agricultores e a Uniijuí. Na semana que vem, a gente traz então a segunda reportagem dessa série, que fala sobre o papel dos sistemas agroflorestais e do sistema silvipastoris para a realização desse trabalho. Agora, aproveitando o tema então da restauração ecológica, no quadro Publicação da Semana, a gente traz um documento que destaca as espécies prioritárias para a realização da restauração ecológica aqui no Bioma Pampa. Esse material, então, ele traz algumas informações mais detalhadas sobre 181 espécies que podem ser utilizadas com essa finalidade. Ficou interessado, quer aplicar e utilizar essas espécies na sua propriedade? Então, acesse o portal da Embrapa, o endereço, você já sabe, www.embrapa.br. Então é isso, o programa Terra Sul de hoje vai ficando por aqui. A gente agradece aí a sua companhia semanal. Você ainda pode entrar em contato com a nossa equipe através dos nossos telefones aqui na Embrapa Clima Temperado ou no escritório regional da Emater, através do nosso e-mail, ou ainda pode mandar uma correspondência para nosso endereço de caixa postal que a gente vai ter o prazer de responder para vocês. Tenham todos, então, uma ótima semana. Esperamos que vocês tenham gostado dos conteúdos que a nossa equipe preparou com muito carinho. E na semana que vem a gente está de volta, então, com mais Terra Sul, com mais restauração ecológica, mas também com outros assuntos de interesse da agropecuária regional. Um forte abraço e a gente se vê lá, hein? Tchau, tchau! We'll be right back.